Não foi há 100 anos atrás que os negros começaram a sua liberdade. Essa resistência à luta dos negros já vem de bem antes, desde a África, desde a vinda da África para o Brasil. Os negros sempre resistiram, e muito. A questão hoje do racismo, do preconceito nesse país, ela não pode estar circunscrita somente à comunidade negra. Ela é uma questão do país, é uma questão de toda a população, é uma questão de democracia. Ministério da Cultura, centenário da abolição da escravatura.